Big Snoop Dogg. You wake up in the morning and you kiss yourself, cause I would if I was you. I bet you show up to the club and just dance with yourself, cause I would if I was you, girl. Here's what I do, girl. Como nós estávamos agora há pouco, o ensaio aqui das meninas, as outras começaram embora porque mora longe, né? E nós ficamos só com as duas aqui para um ensaio básico, só como elas vão para entrar na passarela, né? E tem muitos que nunca desfilaram até, então para ensinar os passos e tudo mais, a segurança para elas para estar. Mesmo sendo um garota, né? Porque é o Garota Brasília Day, é um evento mais descontraído, mais à vontade, como é no parque, então é uma coisa bem light para fazer. Então as modelos, acho que a chance para estar perdendo um pouco a timidez na passarela, né? Porque é uma coisa mais fácil de fazer do que participar assim do Miss, que é mais, a menina tem que estar mais delicada, mais polida, né? Então acho que é uma boa as meninas, quem queira participar ainda está em tempo, né? Então, dia 25 nós vamos estar com a inscrição. Manda um recado para quem quer participar, quem quer brilhar nas passarelas, ainda dá tempo. Corre aí, manda para nós a informação. Dá tempo, é só entrar no site www.brasilianfestival.jp e fazer a sua inscrição lá. Né, preencher, mandar uma foto de rosto, uma de corpo inteiro pra nós. E a primeiro lugar da garota, né? Ela vai ganhar uma passagem pra Okinawa e $600 em dinheiro. O garoto também $600 em dinheiro, né? E mais prêmios pro patrocinador. E nós temos a garota internet, temos a segundo lugar, que é $400. Então, se entrar no site, vai ver todas as informações lá. Maravilha! Acontecerá nos dias 3 e 4 de setembro. 3 e 4 de setembro, exatamente. Em Nagoya, no Central Park. E a garota e o garoto, eles só levam a sandália e o garoto um tênis, né, pra desfilar. O resto é todo do evento que dá. Ele paga apenas 5 mil ienes de inscrição, já tá incluso. Cabelo, maquiagem lá dentro, né, o que ele vai usar tudo lá dentro, a roupa, a bermuda, a camiseta, tudo ele ganha lá dentro. Então, e a chance é a oportunidade de mostrar aquela beleza brasileira, honrar a bandeira verde e amarela. Olha, nos dias 3 e 4 de setembro de 2011, Brazilian Festival, vai estar por lá também Bárbara Hantz. Isso, a Bárbara Hantz esteve aqui alguns dias atrás conosco, deu uma super entrevista, cantou aqui pra nós ao vivo também, e com certeza ela vai estar brilhando por lá. Mas no Casa Nova também vai estar lá, né? Bem provável. Roberto Casanova. Bem provável. Olha aqui, o Brazilian Festival. O Brazilian Festival será o evento que marcará no calendário de Nagoya o dia em que nós, brasileiros, iremos mostrar todo o carinho, nosso agradecimento pela recepção que tivemos no Japão e nada melhor que oferecer o que temos de melhor. Artistas renovados, comidas típicas, apresentações de capoeira, entre outros, a alegria contagiante do nosso povo brasileiro em solo japonês. Isso é muito bacana, é muito importante que não venhamos nunca perder essa alegria que temos no Brasil. Ô Edna, fala o seguinte pra nós, de repente tem aí o garoto ou a garota que quer ser modelo, quer brilhar nas passarelas, quais são os requisitos? Olha, os requisitos, em primeiro lugar, tem que ser brasileira por ser um evento, como dá o nome já, né? Brazilian Festival, então é só garoto brasileiro, garota brasileiras, né? Descendentes, mas brasileiros. Porque não podemos pegar outro país para representar a beleza do Brasil, né? Vai representar a beleza do Brasil. Então, a regra, assim, prioritária mesmo é essa. E, né, ser bonito, ter uma, acima de 1,60m as garotas, pelo menos, né? Nós falamos os garotos, pelo menos, né? Não ser tão baixinho. Porque o garoto alto, ele é claro, né? Deixa eu ver isso aqui, tem 1,80m e pouco. Ah, 1,88m. O que você 1,88m. Acha? 1,88m. Você analisando o Vitor, eu morenaço. Sou uma amiga perto dele, eu sou um anão. Mas, ô Edna, faz o seguinte, você como promotor, uma pessoa que está acostumada a lidar com o povo de passarela, o povo que entra pro mercado de trabalho brilhando em passarelas, você olhando pro Vitor, o que você diz a ele como modelo? Não. Assim, um olhar rápido. Olha, desde a hora eu vi ele, eu falei com o Rick até. Nós temos aqui no Japão, as agências têm carência de modelo, principalmente assim, da cor dele. Poxa. É uma cor moreno que não existe, não tem no Japão. É um modelo muito procurado. E principalmente pela altura dele, né? Então ele tem sim boa chance para participar do evento e também de
como ele já falou agora, ele vai pra uma academia, né? Fica bem sarado, tanquinho. Então você imaginou, as garotas que aguardem pra ver, viu? Né? Então, Fênix, com muita alegria, muita diversão e, como sempre falamos, o amor no coração. Mas o relógio não nos espera. Ai. Estão aqui conosco Magayuki, Vitor Santos, Edna Ronda, vão deixar aqui para nós uma mensagem especial. Encoraje a todos, começando aqui pela minha querida Yuki. Manda aí, minha querida. Uau, vamos lá então. Então olha, na próxima semana a Yuki não vai estar presente aqui no programa Alto Astral, porque ela também trabalha na NHK. Ela vai lá ensinar, tem lá as alunas delas e tudo, então ela vai estar por lá. Mas não tem nada não, vai ter a mistura do Fumil. Logo após a mistura do Fumil, minha querida Yuki-chan vai estar por aqui fazendo aquela alegria que ela sempre sabe fazer pra nós. Manda aí. そうですね、まあ、来週はちゃんとタロットやろうと思いますので、サンバのことばっかり。まあ、もうな、この設定はファイスパー。サンバの神様ですのことばっかりで。え、とどまこいざそう、え、まあ、アレグリアそう。うん。はい、あの、まあ、なんか聞きたいことがありましたら、どんどんチャットに入ってきてください。 Então tá certo, se você tem perguntas, quer saber algo mais, entra no nosso chat, se quiser, se preferir, ligue pra nós, fale ao vivo, 050-6864-6300. Então vamos lá, Vitor tá aqui conosco, ele que é um músico muito bacana, muito especial, uma pessoa muito alegre, transmite pra nós a carisma impressionante. Ele também faz parte do grupo ENG. Um grupo muito bacana, tá fazendo o maior sucesso e o Japão todo deve conhecer como já conhece. Manda aí, Vitor! Que maravilha! Hoje foi um dia muito proveitoso aqui estando com vocês, aqui junto com o Fumil. Fumil, junto aqui com os ouvintes da Rádio Fênix. É um prazer enorme conhecer mais essa família da Rádio Fênix. E ter conhecido aqui a Yuki, muito prazer ter conhecido você, conhecido aqui a Edna, que é a promoter. Fico muito contente, de verdade mesmo. Vocês sabem, tem a nossa banda, a banda NG. Se vocês quiserem conhecer um pouco mais a nossa história, entre aí no canal do YouTube, a gente tem um canal, Banda NG, oficial, que vocês vão conhecer todas as nossas músicas. Foi um prazer enorme. Eu quero deixar uma mensagem para vocês. Olha, nunca desista dos seus sonhos. Se você tem um sonho, se você tem um projeto, você lute até o final, até as suas últimas forças. Não desista nunca do seu sonho. E lutando bastante, estudando bastante, você vai conseguir concretizar todos os seus sonhos. Valeu, valeu, tá dado o recado. Agora, minha querida Edna Ronda, manda aí, minha querida. Olha, obrigada por hoje, Fumil. E foi um prazer estar aqui hoje, encontrar de novo. Fazia tempo que eu não encontrava com ela, né? Hoje está aqui novamente. E o que eu quero passar é para os jovens, que eu acho que os jovens, né, que estão no Japão, muitos, por causa do estudo, abandona estudo, vai trabalhar logo cedo e não procura nenhum esporte, nem fazer nada na vida. E muitas vezes nessa, né, deixando tudo, abandonando tudo, não tendo nenhuma base religiosa também, que nós temos que ter, o jovem acaba indo para um caminho que muitas vezes não tem volta. Então, para que os pais, né, pensam bem antes de colocar, tirar o filho da escola para pôr, para trabalhar. Não só trabalho, procura alguma coisa, se o filho quer fazer, né, deixa, dá força para o filho, para esporte, para tudo, para estar fazendo. E uma oportunidade, esses modelos que queiram também, os jovens, não só menina, menino, né, para ser modelo, eles se cuidar mais do corpo, né, da saúde. Uma alimentação correta, dormir cedo, não beber, possível também o vício de fumar, que não é bom para a pele, para a garota, né? Nem para o garoto, né? Mas principalmente para a mulher. Então, evitando certas coisas para nós termos uma pele saudável e nós conseguir um trabalho bom para vocês, né? E se vocês queiram ainda entrar no concurso, né? É só entrar no site, né? www.brasilianfestival.jp. Ou também me ligar, né, no meu telefone, a gente, né, marca com vocês, se não tem como vocês entrarem no site, marca para estar fazendo a inscrição. O meu telefone é 080-3065-2642. Maravilha, muito tá obrigada. Certo, dado o recado, a minha querida Edna Ronda, Vitor Santos, Yuki-chan,
A gente vai ficando por aqui. Muito obrigado para você que curtiu o nosso programa, está nos acompanhando desde as 10 da manhã. Estamos ao vivo desde as 10 da manhã. Sem folga, sem quiquê, sem intervalo, só na correria, mas é porque o nosso povo merece toda essa alegria, toda essa diversão e ainda muito mais. Galera, eu vou nessa, mas a qualquer momento eu estou passando de volta aqui com a mistura do Fumil na nossa Rádio Fênix. Até já, galera! Grande abraço! Valeu! Tchau, tchau! Nossa programação e pegar o fumil a qualquer momento por aqui.